Boa tarde, amigos. Boa tarde a todos. Boa tarde. Glória a Deus. Tá pegando aqui? Boa tarde. Pronto. Esqueci. Obrigada. Boa tarde, amigos. Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos e bem-vindas ao programa Pão da Vida. Deus te abençoe. Aqui quem vos fala é sua amiga, irmã em Cristo, pastora Ruth Gomes. Que Deus te abençoe e ilumine nesta tarde de hoje. Amém? Irmãos, boa tarde a todos, amigos e amigas, Vanderleia, Bruna, Paula, Andressa, Letícia, boa tarde, Ana Cláudia, boa tarde, você que está ligando seu rádio agora, que está conectado aqui no programa Pão da Vida, Deus te abençoe em nome de Jesus, amém? Hoje nós vamos iniciar já com um tema forte, que é como saber se a profecia vem de Deus. Tá? Nós vamos iniciar aqui com esta mensagem. Logo depois vamos estar entrando em oração. Amém? Então eu peço que você, amigo e amiga, venha compartilhar no nome de Jesus. Você conhece alguém que já recebeu alguma profecia? Ou você recebeu algumas profecias e você quer saber se é de Deus? O que está acontecendo? Entendeu? Em o nome de Jesus. Você tem dúvidas? Você que quer entregar tudo nas mãos de Deus hoje, você precisa de um agir de Deus na tua vida, amém? Vamos estar aqui orando, vamos estar pedindo a Deus nessa tarde de hoje. E daqui a pouquinho, amigos e amigas, nós vamos entrar em oração, tá? Oração forte, em o nome de Jesus. Boa tarde, Natália Fernandes. Boa tarde, Maiara. Boa tarde a todos. Nesse momento, Grazi, boa tarde, Iara, boa tarde, Raquel, Tecana, boa tarde, Cris, boa tarde, Lúcia, boa tarde, João, boa tarde, Jordiel, Carol, boa tarde, Rafaela, Cristiane, boa tarde a todos nessa tarde de hoje. Boa tarde, Jaconisa Miúda, boa tarde, missionária Leuda. Missionária Leuda, boa tarde, a paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Coloca o nome para oração, amigos, coloca o nome, amém, no nome de Jesus. E nós vamos estar entrando em oração daqui a pouquinho. Boa tarde, Dona Raimundinha e toda a sua família. Boa tarde, Dona Francisca Eugênia e toda a sua família. Deus abençoe, em nome de Jesus. Também, Anchieta Brandão, professor ali da Academia Músculo e Fitness. Deus te abençoe. Boa tarde, Dona Rita. Boa tarde, Diogo. Deus abençoe a todos. Rita, boa tarde, Rita. Deus te abençoe com tua casa, em o nome de Jesus. Vamos estar entrando num tema forte já já, hein? Compartilha essa transmissão, amigos. Compartilha para que outras pessoas vão receber luz, direção. Amém? Deus, ele vai estar te abençoando no nome santo de Jesus. Voltamos com um momento forte da palavra e oração. Bye.
Jesus. Pisa na cabeça da serpente pra matar. Pisa na cabeça da serpente pra matar. O diabo tá tentando te enganar. Ele quer te enrolar. Ele quer roubar os seus talentos. Quer enterrar os seus dons. Quer tirar você do caminho. Da proteção do Altíssimo. Pisa na cabeça da serpente pra matar. Pisa na cabeça da serpente pra matar. Essa semana ela tentou te derrubar. O diabo quer te enganar. Ele quer roubar o meu talento. Ele quer tirar a tua visão. Ele tá tentando te enganar. Assim como ele fez com Sansão. Pisa na cabeça da serpente pra matar. Pisa na cabeça da serpente pra matar. O diabo tá tentando te enganar. Ele quer te enrolar. Ele quer roubar o teu talento. Quer tirar tua visão. Ele tá tentando te enganar. Assim como ele fez com Sansão. Pisa na cabeça da serpente pra matar. Pisa na cabeça da serpente pra matar. Nessa semana ela tentou te derrubar. O diabo quer te enganar. Pisa, pisa, pisa na cabeça da serpente pra matar. Pisa na cabeça da serpente pra matar. O diabo tá tentando te enganar. Ele quer te derrubar. Ele quer roubar o teu talento. Ele quer tirar tua visão. Ele tá tentando te enganar. Assim como ele fez com o Sansão. Pisa, pisa na cabeça da serpente pra matar. Pisa na cabeça da serpente pra matar. Em nome de Jesus, o inimigo já caiu por terra nessa tarde de hoje. Receba de Deus aí, amiga e amigo, a providência de Deus nessa tarde de hoje. Em o nome de Jesus, o inimigo já caiu por terra. Todo o mal já bateu em retirada. Em o nome de Jesus. O título deste hino é Sansão, cuidado com Dalila. Porque o inimigo, ele vem com encantamentos, encantos, ilusões, tentando tirar você do caminho, tentando roubar a tua bênção. Tome cuidado, vigia, né? Em nome de Jesus, porque Deus tem algo maravilhoso para fazer na tua vida. Creia, receba, tome posse, no nome de Jesus, tome posse do agir de Deus, da providência divina. Amém? Em o nome de Jesus, vamos neste momento estar entrando aqui nesse tema forte, que é como saber quando a profecia, se ela vem de Deus, né? Vamos nesse momento, no nome de Jesus, aleluia, está entrando aqui nesse tema, onde muitos, né, têm dúvidas. Vamos neste momento ver o que a palavra de Deus fala. Amém? Glórias a Deus. Palavra do Senhor em 1 João, capítulo 4, versículo 1 ao 3. Diz assim: amados, não creiam em qualquer espírito, mas examinem os espíritos para saber se eles procedem de Deus. Porque muitos falsos profetas têm saído pelo mundo, e vocês podem reconhecer o Espírito de Deus deste modo. Todo espírito que confessa que Jesus Cristo veio em carne procede de Deus. Mas todo espírito que não confessa Jesus não procede de Deus. Em 1 João, capítulo 4, do versículo 1 ao 3. Nós podemos observar, irmãos, né, que João, o apóstolo, ele orienta, ele fala para as pessoas não acreditarem em qualquer espírito,
em tudo o que elas ouvem. Mas ele fala para examinar a escritura, examinar a profecia, né? Essa é uma forma de abrir os olhos, de despertar um alerta que é muito precioso, é muito importante para os nossos dias atuais, né? Porque uma pessoa chegou dizendo que ela tem uma mensagem, uma revelação para você, não é por causa disso que você deve acreditar em tudo que a pessoa diz, né? O apóstolo João, ele disse que você deve examinar. E não existe, amigo e amiga, nenhuma pessoa que esteja livre de ser examinada. Você tem que analisar o que é dito, o que vem até você, né? É necessário examinar, sim. Examina na escritura. É no livro de Atos, glória a Deus, versículo, capítulo 17 e versículo 11, diz assim, né, que lemos a respeito de uma igreja que foi examinar, né, Paulo, o apóstolo Paulo, para ver se ele estava realmente dizendo a verdade. Se vamos pensar nesse momento, até o apóstolo Paulo, ele foi examinar. O que dirá de todos os outros pregadores, né? Mensageiros? Porque o próprio Paulo, em uma de suas cartas, ele fala da necessidade de examinarmos todas as profecias, né? Veja em 1 Tessalonicenses, capítulo 5, e o versículo 20 ao 21, neste momento. Não tratem com desprezo as profecias, mas ponha à prova todas as coisas. E fiquem com o que é bom. Glórias a Deus. Fique com o que é bom. Olha aí. Em primeiro lugar, amigo e amiga, ele diz que não devemos desprezar as profecias. Sabe por quê? Porque as profecias, elas existem. Existem, sim. E Deus fala por meio delas, né? Eu tenho na minha vida testemunhos, né, de algumas profecias que falaram para mim da parte de Deus, e que se cumpriu e que estão se cumprindo. Também existem outras que vieram e falaram, mas que não era de Deus, né? Que era da carne, não tinha respaldo bíblico, não tinha, né, ali a presença de Deus. Então, por isso que é necessário examinar, para saber se vem realmente de Deus ou não, né? Glória a Deus. Eu queria falar sobre tipos de profecias nesse momento. Às vezes se enquadra com o que algumas pessoas estão vivendo, né? Glórias a Deus. É por isso que Paulo, ele disse a mesma coisa que João. Devemos examinar as profecias antes de acreditar em tudo. É. Antes de sair acreditando em tudo, examine na palavra de Deus. É. Como podemos... A pergunta é essa: como podemos examinar e saber se a profecia vem de Deus? Naquele primeiro texto, né, João,
ele nos ensina a fazer um teste. Vamos ler de novo. Olha só como é que tá. Escuta bem. Vocês podem reconhecer o Espírito de Deus deste modo. Todo espírito que confessa que Jesus Cristo veio em carne procede de Deus. Mas todo espírito que não confessa Jesus não procede de Deus. 1 João, capítulo 4, e o versículo 2 ao 3. Esse teste que o apóstolo João apresenta está mais relacionado ao profeta do que à profecia. Ele diz que o verdadeiro profeta é aquele que tem uma vida que confessa que Jesus Cristo veio em carne. Mas o que significa? Significa mais do que falar. Eu creio em Jesus. Porque qualquer pessoa pode dizer isso da boca para fora. Confessar que Jesus Cristo é o nosso Senhor significa ter uma vida visivelmente transformada pelo Espírito Santo de Deus. Boa tarde, amigo e amiga, você que está entrando agora. Nós estamos aqui num tema forte. O tema é esse: como saber se a profecia veio de Deus? Amém? Compartilhe essa transmissão, compartilhe essa live, para que outras pessoas venham estar recebendo essa tarde hoje também, né? Luz, muita luz de Deus para a tua vida. Seja abençoado, abençoada, amiga e amigo. Compartilha, venha conosco, em nome de Jesus, participe. E daqui a pouquinho vamos estar entrando em oração, amém? Vamos entrar aqui no tema, né? Confessar Jesus é ter uma vida transformada visivelmente pelo Espírito Santo. Então, se alguém te entrega uma profecia, você tem a permissão da Bíblia para se perguntar: essa profecia, essa pessoa, né, tem demonstrado os frutos do Espírito Santo? Essa pessoa tem demonstrado os frutos do Espírito Santo? Em Gálatas 5, capítulo 22, não, Gálatas capítulo 5, versículo 22 ao 23. Ela reconhece os seus erros ou vive julgando os outros e causando intriga entre todos? Essa pessoa, ela cuida bem da sua família, né? Porque a Bíblia fala, irmãos, que nós somos cercados por uma nuvem de testemunho. Nós sabemos que ninguém é perfeito, mas se a pessoa que se diz ser de Deus, né, se o profeta não tem amor e nem humildade para admitir que tem falhas, para admitir que alguma coisa, né, fez de errado, então tem algo errado, sim. Alguma coisa está errada, sim. Vamos supor, né, que você não conhece essa pessoa, você não sabe, né, de onde veio, da vida. Então, o que fazer para examinar, né, se essa profecia ela vem realmente de Deus? Você, amigo e amiga, deve examinar a profecia. Comece se perguntando: essa profecia está de acordo com o que Jesus ensinou na sua palavra? Saiba que toda profecia vem de Deus. Toda profecia que vem de Deus, que vem de Deus, nunca irá contrariar o que a Bíblia ensina. Se a profecia ela vem de Deus,
ela não contraria o que a Bíblia ensina. É, ela vai de acordo com a palavra de Deus. Se ela vem de Deus, ela vem de acordo com a palavra de Deus. Porque, olha só um exemplo aqui que eu vou dar. Esse exemplo é sério. Se uma pessoa diz que você deve se casar com alguém, mas você ou esse alguém já é casado, pode ter certeza que isso, essa profecia, ela não veio de Deus, né? Essa profecia, ela veio da carne ou do diabo. Porque a Bíblia diz, né, que Deus, ele odeia o divórcio, né? Em Malaquias capítulo 2, versículo 16. O apóstolo Paulo, ele ensina que nem os anjos do céu têm autoridade para ir contra o que está escrito na palavra de Deus. Em Gálatas capítulo 1 e versículo 8. Então, se a profecia vai contra os ensinamentos da Bíblia, você já pode descartá-la na hora, no mesmo momento, como sendo algo que não veio do Senhor. Mas se a profecia é sobre algo que não tem na Bíblia, por exemplo, Deus vai te enviar para tal lugar, ou Deus vai te dar tal coisa, então, nesse caso, amigo e amiga, você tem que avaliar. Avaliar se a profecia tem essas três características. Preste atenção em três características que o apóstolo Paulo, ele cita. Veja bem, 1 Coríntios, capítulo 14, versículo 3. Quem profetiza, o faz para edificação, para exortação e para consolação dos homens. Quem profetiza, o faz para edificação, exortação e consolação dos homens. Primeiro lugar, a profecia, ela traz edificação. Edificação para a vida das pessoas, mostrando a vontade de Deus sobre determinado assunto ou situação. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Isso quer dizer que quando Deus, ele fala, ele não deixa dúvidas, amigo e amiga. Deus, ele não deixa medo, ele não deixa insegurança. Deus pode usar várias pessoas para te dizer a mesma coisa, até você ter a certeza de que foi ele, ele quem falou com você. Alabandarai que na, ou decandome de que nas. A segunda coisa, em segundo lugar, irmãos, a profecia, ela traz a exortação. Exortação, ou seja, ela te leva para mais perto do Senhor. Por mais que talvez seja uma pessoa com a mensagem dura, você sente a vontade de agradecer a Deus, sim, por ele ter te alertado sobre algum pecado ou alguma decisão errada que você iria tomar. A profecia, ela traz a exortação. E em terceiro, a profecia, ela traz a consolação. Pois quando Deus, ele fala, você sente paz e sabe que tudo é para o seu crescimento. Eu já vi uma pessoa sair preocupada, com medo, tentando lembrar o que fez de errado, porque ouviu dizer que a causa do seu sofrimento era porque ela estava em pecado.
E Deus iria pesar a mão sobre esta pessoa. Você acha, irmãos, que isso consola alguém? Então guarde isso. A profecia sempre tem o propósito de edificar, edificar, exortar e consolar. Aleluia. Labandarás, omequenas. Se você quer saber se uma profecia veio de Deus ou não, espere para ver se ela vai se cumprir. Porque tudo que Deus ele promete, ele cumpre. Ele cumpre mesmo que pareça demorar. Veja o que a palavra de Deus ela diz em Deuteronômio capítulo 18 e o versículo 21 ao 22. Perguntem, olha só, a palavra do Senhor diz: perguntem a si mesmos, como saberemos se uma mensagem não vem do Senhor? Se o que o profeta proclamar em nome do Senhor não acontecer, nem se cumprir, essa mensagem não vem do Senhor. Aquele profeta falou com presunção, não tenha medo dele. Deuteronômio capítulo 18, versículo 21 ao 22. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor Deus. Infelizmente, amigos, tem muita gente por aí falando em nome do Senhor sem Deus ter dito nada. Com isso, eles acabam enganando e destruindo a vida de muitas pessoas. Existem muitas pessoas que têm sonhos, e existem outros que se aproveitam da fragilidade das tais pessoas. Por isso devemos examinar as Escrituras, a palavra do Senhor Deus. A palavra de Deus é vida, é luz, e é necessário sermos guiados por ela, pelo Espírito de Deus. Ter essa luz. Amém, amigo e amiga? Para finalizar, eu quero resumir aqui tudo o quanto eu falei. Amém? E lembrar que, em primeiro lugar, examine a vida do profeta e as suas atitudes, para ver se ele ou ela é uma pessoa de Deus. E, em seguida, examine a profecia, para ver se ela está de acordo com a Bíblia. Depois verifique se ela edifica, exorta e consola. E por fim, saiba que se a profecia veio de Deus, ela vai se cumprir, mais cedo ou mais tarde. Amém? Em o nome de Jesus. Online nos comentários da nossa live no Facebook. Deixe seu recado, peça o seu louvor ou pedido de oração. E você que está com a vida amarrada e nada de prosperar, já tentou de tudo e nada funcionou. Temos a solução para o seu problema.
A primeira igreja pentecostal Pão da Vida convida você para participar da poderosa campanha de prosperidade. Deuterônimo, capítulo 29, versículo 9, diz: O Senhor, guardai, pois, as palavras deste concerto pacto e cumpri-as, para que prospereis em tudo quanto fizerdes. Serão sete terças-feiras que Deus vai prosperar na tua vida. Preletores, pastora Ruth Gomes e pastor José Gomes, na primeira igreja pentecostal Pão da Vida, às 7 horas da noite, na rua Antônio Francisco Braga, 167, ao lado da ponte. Telefone e WhatsApp para contato: 99224-9771. Deus tem milagres para realizar na tua vida. Amém, glória a Deus. Boa tarde, amigos, boa tarde, amigas. Boa tarde a todos nesse momento. Em o nome de Jesus, Deus te abençoe. Em o nome de Jesus, nós vamos estar entrando em oração agora. Amém? E eu peço que você venha colocar um copo com água próximo ao aparelho de som, rádio, próximo, para receber neste momento, em uma só ligação, a confirmação do poder de Deus. Vamos consagrar a Deus neste momento, vamos entrar em oração, vamos falar com Deus. Amém? Em nome de Jesus. Neste momento, vamos unir a nossa fé. Vamos falar com aquele que tem o poder de nos abençoar, porque Ele é Deus. É momento de oração com a pastora Ruth Gomes, profetizando na sua vida. Senhor Deus Todo-Poderoso, Rei dos Reis, Santo, Deus que vive e reina para todo sempre, neste momento, Pai, eu quero te apresentar cada pedido de oração, cada nome, fotografia, a peça de roupa, um copo com água, meu Deus, que o Senhor venha mover, Pai, na vida desta pessoa, esta pessoa que está sofrendo há muito tempo, essa pessoa que foi desenganada pela medicina, essa pessoa, meu Deus, que tem visto a sua vida, meu Deus, parada, não está andando, não está prosseguindo, meu Deus, eu também te apresento esta pessoa que está clamando pelo socorro divino no seu casamento, na vida do seu marido, da sua esposa. Vem neste momento, Deus poderoso, Deus vivo, com o teu poder, Senhor. Visita ele, visita ela. Entra, Senhor, com providência. Pai, nós te pedimos, Senhor, porque necessitamos da tua ajuda, do teu socorro divino. Vem nesse momento, Senhor. Vem nesse momento, meu Deus, e toca. Cura, Senhor. Meu Deus, essa mulher que tem sentido dores fortes, Senhor. Cobre com teu sangue, Senhor Jesus, nesse momento. Tem misericórdia, Pai. Toca com teu poder. Toca com a tua poderosa presença transformadora. Meu Deus, coloca nesse copo com água uma gota milagrosa da tua presença, da tua unção. Meu Deus, seja o remédio que esta pessoa necessita, o bálsamo que cura, a alegria para o coração, a paz, a tua presença, Senhor dos exércitos, vem nesse momento, ó Deus, com o teu poder, com a tua luz divina, vem nesse momento, Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, arrancando todo mal,
aonde tiver um mal escondido, aonde tiver um mal agindo, alojado, é no nome santo de Jesus que nesse momento todo mal bate em retirada. Todo mal vai caindo por terra agora. É no nome do Senhor Jesus. Sai doença. Some dor, desaparece agora. Eu profetizo a libertação, a cura, a restauração, em o nome de Jesus de Nazaré. Vai caindo por terra agora todo encantamento, toda magia, toda amarração. O mal que estava influenciando a vida desta pessoa, que esse mal bate em retirada agora, em o nome de Jesus de Nazaré. Em nome de Jesus de Nazaré, todo mal agora, toda dor, todo encantamento, toda enfermidade, todo mal que tiver alojado, escondido, agora, é no nome de Jesus, eu digo, sai. Em nome de Jesus Cristo, sai agora. Em o nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Alabadarai que nada. O Espírito Santo de Deus me revela pessoas sendo curadas nesse momento. Pessoas recebendo o toque de Deus, o livramento, a libertação e a restauração. Tem pessoas que estão sentindo uma dormência. Estão sentindo uma parte do corpo formigando. Outros estão sentindo a dormência. Outros estão sentindo algo diferente. Dor de cabeça desaparece agora. É uma ordem. No nome de Jesus, sai. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, todo mal agora, sai. Em nome de Jesus. Pelas pisaduras de Jesus, receba a cura do teu corpo, da tua alma e do teu espírito. Receba cura no nome de Jesus, receba um milagre, receba o toque de Deus. Eu profetizo no nome de Jesus que as suas pernas vão ficar boas. Em nome de Jesus eu profetizo que a dor vai desaparecer agora. Eu profetizo no nome de Jesus que a dor de cabeça vai desaparecer. Em nome de Jesus, sai. Em nome de Jesus, eu profetizo no nome de Jesus a restauração na vida do teu filho pelo sangue do Cordeiro. Deus está revelando aqui. Calabandou que nadarás. Profetizo no nome de Jesus a restauração do teu casamento. No nome de Jesus. O inimigo caiu por terra, o gigante caiu por terra. Profetizo a queda das muralhas pelo poder e autoridade do nome de Jesus. Levante um copo com água para o alto nesse momento. Eu consagro ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo de Deus. Em nome de Jesus, este copo com água. Que ao beber desta água, aconteça a cura, o milagre, o renovo, a restauração. Em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. No nome santo de Jesus. Receba o toque de Deus nesse momento aí. Aonde você está. Em o nome de Jesus de Nazaré, receba o milagre. Pelo poder e autoridade do nome de Jesus. Abre a tua boca e fala. Eu profetizo um milagre na tua vida no nome de Jesus. Tome posse nessa tarde de hoje que Deus está agindo. Alá mandou, né? De que na decantia. Deus, ele te toca nessa tarde de hoje. Minhas palavras, onde eu te mandarás, oh glória,
Deus. Olha aí Deus fazendo um mover poderoso nessa tarde de hoje. Receba. E quem quer em nome de Jesus e tome posse da promessa. Deus é na tua vida. Calabandou que nada é canto. Oh, glória. A última palavra, ela vem do Senhor. E Deus está movendo hoje céus e terra. E derrubando muralhas por terra. Olha aí o trabalhar de Deus nessa tarde de hoje. Queido, medequenaço, que lá. Busque ao Senhor. Confia em Deus. Amai-te, medequenaço. Palavra, renúncia, quebrantamento. Olha aí Deus dando livramento nessa tarde de hoje para 19 pessoas. Amai, chomedekenasso. Receba de Deus para tua vida. E calabandará, chomedekenasso. Deus vivo, Deus santo. Clame a Deus, clame a Deus. Deus está agindo. Amai, chomedekenasso. Joelho no chão, jejum e oração. Em oração, oh glória, glória a Deus, aleluia, Senhor dos Exércitos. Eu diminuindo e Deus crescendo. Receba de Deus para a tua vida nessa tarde de hoje, em o nome de Jesus. Oh, glória. Tome posse, amiga e amigo. Em o nome de Jesus, que o Deus Todo-Poderoso, Ele está agindo, sim. Ele está agindo na tua vida. Ele está agindo na tua família. Receba no nome de Jesus. Deus crescer, Jeremias 1:5. Antes que eu te formasse no ventre, eu te conheci. Antes que saísse da mãe, distante de mim, e as nações te dei profeta. Deus está agindo hoje na tua vida. Receba no nome de Jesus. Não tema, porque eu sou contigo a te livrar. Assim diz o Senhor. Glórias a Deus, aleluia. Receba de Deus para sua vida, amigo e amiga, em nome de Jesus. Estamos chegando aqui no finalzinho de mais um programa Pão da Vida, mas amanhã estamos de volta 14h, amém? Em o nome de Jesus, ao vivo, 14h. E hoje, às 19h, estamos numa forte campanha na Igreja Pentecostal Pão da Vida, a campanha Derrubando as Muralhas. E você é nosso convidado especial, amiga e amigo. E eu quero pessoalmente estar orando pela tua vida hoje, 19h, amém? Em o nome de Jesus, amiga e amigo, que Deus abençoe e guarde a todos, em o nome santo de Jesus. Acompanhe o programa Pão da Vida todos os dias, a partir das 14h, amém? Em o nome de Jesus, estamos aqui trazendo a palavra de Deus para o teu coração. Ótica Gomes, o melhor preço, qualidade e o melhor atendimento. Ótica Gomes, atendimento todas as quartas e sábados. Óculos parcelado em até 10 vezes. Exame de fundo de olho, pressão ocular. Ótica Gomes também disponibiliza de vigarias todos os artigos evangélicos, bíblias, hinários, arpa cristã e literatura cristã. Com o mesmo preço da Casa da Bíblia. O endereço da Ótica Gomes é Travessa ao Augusto de Castro, número 47, centro de Itapajé. Que eu preciso em papelaria, o atendimento e a variedade que eu mereço. Em casa, na escola, no escritório, todo dia. A nova livraria tem sempre o melhor preço. Nova livraria, essa eu conheço. É bem bom, é tudo, é tudo.
tem o melhor preço. Nova Livraria, localizada na Rua Major João Ribeiro 52, Centro Itapajé. Quer economizar? Vem pra Nova. Nova Livraria. A G2 é com energia, sistemas fotovoltaicos, que transforma energia solar em energia elétrica, com a utilização de energia solar fotovoltaica, e que imune aos reajustes anuais, que reduz sua conta de energia elétrica em até 95%. A G2 é com energia solar em soluções completas, de sistema de geração de energia solar fotovoltaica para residências e empresas, visando reduzir suas despesas e contribuir de maneira sustentável para o meio ambiente, com retorno de investimentos de 3 a 4 anos. Podendo ser financiado pelo banco com recursos próprios. Faça o seu orçamento sem compromisso. Contatos Helena Maria. Telefone 99192-1650. E WhatsApp Luciano Abreu. Telefone 998-16-1491. G2 Ecoenergia. Que tal um sorvete saboroso com cobertura de chocolate? Ou um açaí cremoso com morango, creme de leite ninho, granola e castanhas? Uma delícia! Tudo isso e muito mais espera por você no ambiente VIP Açaideria. Espaço aconchegante e totalmente higienizado. Estamos aguardando por você na Avenida Antônio Pereira de Melo, 197 Centro. Tele entregas 99267-4816. O melhor açaí de Itapajé está no ambiente VIP. Gostinho de quero mais! Ótica Gomes, o melhor preço, qualidade e o melhor atendimento. Ótica Gomes, atendimento todas as quartas e sábados. Óculos parcelado em até 10 vezes. Exame de fundo de olho, pressão ocular. Ótica Gomes também disponibiliza de vigarias todos os artigos evangélicos, bíblias, hinários, harpa cristã e literatura cristã. Com o mesmo preço da Casa da Bíblia. O endereço da Ótica Gomes é Travessa ao Augusto de Castro, número 47, Centro de Itapajé. Contato 3346-1367. Glórias a Deus. Chegamos ao final de mais um programa Pão da Vida hoje. Mas nos vemos hoje, 19h, na grande campanha Derrubando as Muralhas. E amanhã estamos de volta, 14h, no programa Pão da Vida. Que o Senhor Jesus te abençoe e te guarde. E até amanhã. Um abraço da sua amiga em Cristo, pastora Ruth Gomes. Fica com Deus todos, em o nome santo de Jesus. Existe uma canção em cada um de nós. Foi Deus que escreveu. A paz do Senhor Jesus a todos. Um abraço do Espírito Santo de Deus. Vou estar colocando o nome de todos no caderno de oração, amém? E até o próximo programa Pão da Vida. Deus abençoe.